Olá, radialista! Hoje nessa videoaula nós vamos falar sobre efeitos sonoros. Efeitos sonoros, eles são uma base importante que podem ser utilizados para vários gêneros radiofônicos. Na nossa plataforma virtual do curso, você vai encontrar links para radionovelas antigas, lá nos anos 40 na Rádio Nacional, quando as emissoras de rádio tinham radionovela. Essas radionovelas, elas utilizavam bastante os efeitos sonoros. Não era novela como tem hoje na televisão, que você tem a imagem. Nessa época das radionovelas, só havia o som. Então, os radialistas, os operadores, os sonoplastas, eles produziam os efeitos sonoros artificiais. Som de chuva, som de trovoada, som de trote de cavalo, os diversos sons que eram utilizados nas novelas, som de tiro, todos esses efeitos que eram utilizados para produzir aquele imaginário na cabeça do ouvinte. E veja só você, naquela época não tinha televisão e as pessoas ficavam na sala, ligadinhas no rádio, ouvindo radionovela. E os efeitos sonoros, eles conduziam as pessoas para aquele mundo mágico do sonho, do encantamento, também da tensão, do medo, do suspense. Os efeitos sonoros, eles são capazes de produzir todas as sensações no rádio. No nosso caso, nós vamos trabalhar com primeira infância. Então é importante que você, radialista, fique atento para os sons que são parte desse universo da primeira infância. Os sons do burburinho da escola na hora do intervalo, os sons de uma campanha de vacinação no momento em que as pessoas estão ali esperando a hora de vacinar as crianças na antessala do consultório médico, os sons de uma casa onde a criança brinca, os sons de um parque, de uma pracinha, de um campinho de futebol. Esses sons todos você pode incorporar nas suas produções radiofônicas, porque esses sons, eles fazem parte do universo sonoro das crianças. As pessoas, ao ouvirem um programa de rádio, elas se identificam com esses sons, elas se remetem a esses locais. Então tem esses sons ambientes e tem os efeitos que são utilizados. Por exemplo, uma criança chora de 0 a 6 anos. O choro de uma criança pode ser um bom recurso sonoro para você utilizar em um programa de rádio. Burburinhos, diálogos, portas abrindo e fechando, sons da rua, sons dos ambientes onde as pessoas convivem mais com as crianças. O som da escola é fundamental, o som de crianças brincando. Então, se você tiver muita criatividade, e a gente sabe que você tem, e ao longo do curso nós vamos trabalhar mais esse aspecto da criatividade. Nós vamos conseguir capturar e processar bons efeitos sonoros. Aí no seu município, com certeza, você ao caminhar pelas ruas, ao entrar nos ambientes da prefeitura, do banco, das escolas, você captura esses sons. E é importante que a gente saiba que esses sons, eles podem ser utilizados nos nossos diversos gêneros radiofônicos que vamos produzir ao longo do curso. Por exemplo, vamos falar de radionovela, uma dramatização. Nós, ao longo desse curso, podemos fazer dramatizações, que são pequenas novelas, novelas curtas, que consigam dramatizar situações. Vamos dar um exemplo de uma dramatização. Uma criança que vai
para a escola, por exemplo, e ela naquele dia não teve o transporte escolar e isso prejudicou o aprendizado dela. Nós podemos transformar situações do cotidiano em dramatizações e a partir dessas dramatizações ajudar a educar os nossos ouvintes, a instruir os nossos ouvintes, orientar os nossos ouvintes, inclusive sobre direitos. Então, as situações vividas no dia a dia pelas crianças, em casa, na escola, no posto de saúde, no deslocamento de casa para a escola, tudo aquilo que diz respeito ao cotidiano das crianças, pode ser transformado em uma dramatização, em uma pequena novela de 5 minutos, de 3 minutos, que é muito gostoso de nós produzirmos no rádio e de nós fazermos no rádio, a partir da reconstituição dos ambientes. E a gente, como não tem imagem, uma parte desses ambientes a gente reconstitui utilizando os efeitos sonoros, utilizando também as trilhas, que são aquela base musical que você utiliza para produzir os programas de rádio. Tem também as cortinas musicais. As cortinas musicais, elas são trechos de músicas que podem ser utilizadas de acordo com o tema que está sendo abordado. Por exemplo, você está trabalhando com o tema da amamentação. Então você seleciona, pesquisa uma música bem conhecida nesse universo da música popular brasileira. Um trecho de uma música que tenha relação com a amamentação. Então você recorta aquele trecho e você monta o trecho da música com o texto que você quer comunicar. Então essa montagem que ocorre entre o texto que você quer comunicar e um trecho de uma música que nós chamamos de cortina musical e os efeitos sonoros fazem parte do quebra-cabeças do rádio. Você conseguindo juntar esses elementos da linguagem radiofônica, você vai produzir um bom conteúdo. Lembrando sempre, criatividade é fundamental. Nós temos condições de aqui nesse curso, usando também a plataforma, produzirmos bons conteúdos, conteúdos educativos, conteúdos instrutivos, conteúdos que mexam com o sonho das pessoas, que mexam com aquelas sensações muito preciosas que as pessoas guardam dentro delas e às vezes é só um programa de rádio que consegue despertar. Se você colocar uma música que faça a pessoa viajar no tempo, se você coloca um efeito sonoro que provoque um impacto e faça a pessoa pensar, o seu ouvinte refletir, o seu ouvinte questionar o mundo que está ao redor dele, questionar, por exemplo, a utilização dos recursos públicos. Existem efeitos sonoros que você coloca dentro do programa de rádio e que produzem essas sensações. Então vamos ficar muito atentos e na plataforma também você terá a oportunidade de ter mais conteúdo sobre a importância dos efeitos sonoros. Os efeitos sonoros, eles fazem parte desse mundo mágico do rádio. Com os efeitos sonoros, você pode fazer uma pessoa ficar alegre, ficar triste, ficar pensativa, ficar reflexiva. Depende da maneira como você junta os efeitos sonoros para montar o programa de rádio.